Rapaz, olha essas curvas aí, pessoal. Essa é a 395. A gente vai rasgar aqui, ó. Aqui tô em Nevada, mas a gente vai sair lá na Califórnia, direto aqui, descendo aqui daqui umas 7 horas. A gente sai lá em perto de Los Angeles, pessoal. Espero que não seja essas curvas aqui até lá, você viu? Tá marcando 35 por hora. E eu vou te falar bem um negócio, viu? Um riozinho bonito aqui do lado, cara. Tô quase parando nele. Olha ele aí. Olha ele aí. Tá vendo aí? Uau! Um monte de lugarzinho pra parar. Aqui. Ah, tem até um rio parado aí. Pescando. Acaba pescando ali. Vai pegar o que aqui, gente, nesse lugar? Olha o riozinho aí. Deu uma paradinha aqui, pessoal. Olha isso. Olha a altura. Passa um rio aí, ó. Você tá doido? Olha isso. Tem um rio aqui. Ele desce aí, ó. Isso dá pra mostrar pra vocês aqui. Aí, olha ele aí. Tá vendo? Tá aí, ó. Olha a altura disso. Ficou bonito, né? Essa imagem aqui, ó. De noite você passa num lugar desse aqui, você nem vê isso aqui, cara. O que que fala assim, ó? Wilson Canyon. Wilson Canyon, Wilson, brother. 1850, Durango, of California, Gold Rush. Uau, uau. Conta uma história desse Wilson e a família dele aqui. Wilson Canyon Warrior em 1980. De uma deixando apressurado. Rapaz, histórico marketing. Uau. Uma história conta aqui do negócio. Bonito, né? Bonita a imagem, pessoal. O videozão vai ficar top pra vocês. A cargona vai dar top, que ela vai ficar aqui assim, ó. Ó. Pra todo mundo pegar ela lá. Beleza? Um abraço. É, parece que a gente vai pegar uma chuvinha aí, pessoal. Olha aí. Parece que vamos pegar uma chuvinha. Nunca tinha passado aqui nessa área aqui, ó. Essa é a 338 no estado do Nevada. E aqui, daqui 22 milhas, a gente pega a 395. Essa caminhonete aqui, ó, tem horas que ela tá agarrada aí, não anda, cara. Calma. Bora, né, Peixão? Bora ultrapassar ela. Bora! Pessoal, olha esse negócio branco aí, ó. Nevou, pessoal. Acabou de nevar aqui, ó. 19 de setembro hoje. 19 de setembro de 2024. Se eu tivesse adiantado um pouco mais a chuvinha que deu, ó, a chuvinha vem neve junto, pessoal. Rapaz! Bonito, né, rapaz? Lá bonito demais aqui, rapaz. É louco. Tá doido, cabeceiro. Lá em cima, eu tava vendo agora, tá branquinho. Algumas partes, né, dessas montanhas, tá branquinho. Você consegue ver? Branquinho, branquinho. Eu acho que o ano todo não descongelou ainda, né? Fala o Rocks, ó. Fala o Rocks. A galera segurou no freio ali, né? Sei lá o que que tem aí. Vamos ver. Bonito, né, pessoal? Você tá doido. Bora, Teixeira! 5 horas e 54 minutos nessa pegada aqui, pessoal. Você tá doido. Olha lá, pessoal. Não sei se dá pra vocês verem, mas lá em cima a neve, lá, ó. Como eu tava falando pra vocês, ó. O lago aqui embaixo tá bonito aqui, viu? Nossa! Olha lá, lá em cima, lá, ó. Neve. Será que vamos topar aí pra frente, hein? Topar com ela, pelo menos chuva, não vamos topar, viu? Porque tá um temporal. Ali, ó. Cotinha boa, só que aqui não passa overside, não, viu? Não passa overside aqui, não. Aqui já estamos dentro da Califórnia, já. Já entramos até uns 10 minutos que entramos. Estamos na Califa. Não passamos nem a área de agricultura ainda, né? Mas já estamos na Califórnia.
Pessoal, dei aquela outra paradinha aqui, pessoal, porque olhem essa imagem aí, pessoal. Olha esse pôr do sol aqui. Tá frio! Olha lá em cima a neve, lá em cima. Tá frio, menino do céu. Tô batendo queixo já. Ali atrás um arco-íris. Ali outro arco-íris. Uau! Olha o pôr do sol, a pontinha do sol lá, que bonito, né? Lá em cima, ó. Nossa, mas que frio, meu Deus do céu. O homem reclamão. Chegamos aqui pra pegar. Nossa, é uma empresa japonesa. Sanritushi. Sanritushi. Ele já mandou colocar aqui o caminhão. Nossa, mano do céu. Tá apertadinho aqui, tá entrando. Ó, mais chino aí entrando. Ai, ai, ai. Vamos colocar aí agora. Vamos ver como que não entrar aqui. Você tá doido. Ó, oh. Não dá pra ver o avião passando, né? Vai sair, pessoal. Essas duas verdes aí. Os caras não falam inglês nada, velho, nada. Vou carregar também. Agora essas duas caixas, eu vou começar a preparar aqui. Vazar. Vazar. Eu quero viajar, hein? Esses pessoal, vou te falar, viu? Eles foram ligar 1-800 pra ver se eu posso tirar esse pedaço de madeira aqui, pessoal, tá vendo? Tá vendo esse pedacinho aqui, ó? Aqui? Ele só é ali, só esse pedacinho aqui que eu quero tirar, ó. Não é essa madeira aqui, não. Ok? Só isso aqui. Lá. São seis pedaços. Três aqui e três lá. O cara tá ligando 1-800 pra ver se pode tirar isso aqui, meu Deus do céu. Eu falei pra ele, cara, tirar isso aqui eu vou ganhar na altura. Eu vou baixar a carga. Vou ficar melhor pra mim andar. Você tá entendendo? Isso aqui, pessoal, não tô pensando em colocar uma lona. Eu vou colocar uma coberta. Não vou soltar uma lona. Porque uma lona só vai dar pra me fazer esse serviço aqui, ó. Uma lona minha. E a outra vai ficar guardada. Então... vou passar umas cobertas em cima dessa caixa aqui, pequenininha. Vou jogar umas duas ou três cobertas. Tampar bem tampadinho. E aí aquela caixona lá, vou colocar ela bem aqui, ó. Ela vai vir até aqui, até medir aqui, tá vendo? Ela vem até aqui, é pequenininha. Aí aquela pequenininha, eu vou colocar ela bem aqui, ó, no meio. Bem aqui no meio. E eu tapo com coberta. E aí eu só uso uma manta pra aquela grandona. Vai ficar top, não vai? Olha só até onde vai vir a minha carga. Tudo vai vir mais ou menos até aqui, ó. Nem vai chegar no meio do trailer. Por que você não joga na frente, Champ? Porque eu não quero, quero jogar tudo pra trás. Tudo pra trás. Pensei de colocar a caixinha ali, ó. Ali. E trazer a carga mais pra cá, né? Aí a carga grande vinha até aqui. Ficava legal. Até ajudava a proteger da chuva, mas... tudo tá pesando 20 mil libras. Ou seja... toda essa carga pode ir na frente aqui se quiser, que não dá nada. É muito leve, pessoal. Muito leve. Nossa, mãe, eu vou te falar, viu? Eu tô com o martelo na mão pra arrancar tudo o trem ali, ó. As madeiras. Quer ver que vai demorar uma hora e meia pra ele resolver isso aí? Não vai falar que não pode. Ô, homem reclamão! O que eu não faço com esse martelo na mão? Arranquei tudo lá de baixo, mano. Levantou ali. Ele veio com a marretinha. Eu já tava com o martelo, mas tava preparado. Agora vai carregar. Só trazer e colocar em cima, pessoal. O mais difícil agora é... a lona, strap tá aqui, strap de corrente, né? O que eu tô pensando em fazer? Colocar um strap antes no meio, amarrar com um no meio, coloca a lona, e daí eu coloco um em cada ponta, strap, ou seja, vai ficar com três straps essa carga, e na outra eu tô precisando colocar uns três pequenininhos, na caixinha pequena, beleza? Então é isso aí, ó, já tá vindo aí. Agora vai cá, agora o bambu geme, hein? Agora vamos trabalhar. A lona é errada. Tô virando ela, porque não dá pra colocar do jeito completo. Em vez de eu usar uma, agora tem que usar duas. Olha pra você ver. Essa aqui é novinha, novinha, novinha. Nunca foi usado. A minha escada pela primeira vez. Usando essa escada, o frete vai ficar assim em cima. Eu tô colocando ela ao contrário, porque uma lona não dá pra tapar, pessoal. Praticamente terminado já. Eu vou subir lá, pessoal, mostrar pra vocês. O cara tá tirando foto aí também. A minha escadinha serviu, hein? Aqui eles não têm escada. Imagina. Ó, aqui não dá, cara.
Tem que ser do outro lado pra subir. Vou colocar a escada em cima da prancha. Em cima da prancha aqui. Ui. Oh shit. Não vai dar agora. Por causa do strap. Vou colocar ela mais em pé aqui, ó. Fica muito inclinada pra cima, sabe? Olha, quase. Quase caindo. Olha aí, pessoal, como é que ficou aqui em cima. Aqui, ó, é o flap, ó. Eu coloquei esse aqui. Agora eu tô com um band aqui que eu tinha falado pra vocês, você lembra? Ó. Os caras aí falando que ele dirigiu um caminhão igual esse aqui lá no Japão. Ele mostrou até foto pra mim. Bem parecido com esse aqui. Carregava carga assim também lá no ele. Tá alto, não tá? Uhum. Aí, pessoal. Prontinho. Vou dar minhas bagunjungas. A mulher veio aqui ver o negócio aqui, ó. Três cobertas aí. Ela não gostou, não. Não gostou, não. Ai, eu fiquei brabo, tava lá em cima. Fiquei brabo, ela sumiu. Foi lá pra dentro, lá. Isso que ia ligar. Aí, ó. Ficou bom, não ficou? Fala pra mim. Fala comigo, Queiroz. Depois de carregadinho, ó, reclamaram dessa cobertura aí, falou pra mim. Comprar uma lona, dessa lona de cacau, seca cacau, café? Eu, tá bom, pô, tá bom. Eu vou comprar isso aí, eu paro na estrada, compro isso aí. Caralho, mandaram mensagem aqui pra você arrumar uma lona pra tampar isso aí, ó. Agora vou ter que colocar isso lá dentro do caminhão. Resumindo, pessoal, depois que eu carreguei, amarrei, eu peguei a nota olhando o dia da entrega da carga, pessoal. Eu pensava que era terça-feira. Quinta-feira! Hoje é sexta. Então eu tô pensando, aqui, eu acho que eu vou embora pra casa. Eu chego em casa domingo, amanhã é sábado. Daqui em casa dá mil e poucas milhas, 1.300. Aí eu fico em casa domingo, chego em casa domingo, meio-dia. Eu fico domingo, segunda. Aí eu saio na terça. Roto terça, sai meio-dia. Roto terça, quarta-feira, eu tô lá. Entregar essa carga. Entrega na quinta. Vou fazer isso mesmo. Porque eu ficar... Não faz sentido, cara. Eu vou desviar a rota 300 milhas. Ou seja... 400 milhas, 200 e mais 200. E eu fico em casa 2 dias. Vou fazer isso. Aí você vai falar assim... Ah, e o patrão não fica bravo? Não. Fica bravo, não. Eu até falei com ele, falei... Ah, eu nem sei. Talvez eu vou lá pro yard dele, que também dá a mesma coisa. Eu passo 200 milhas, depois eu volto. Passo não, né? Antes de chegar assim, eu desço. Pelo Missouri, Ohio ali, vou pro Ohio. E depois eu volto pro Tennessee. Então, eu falei pra ele. Eu até liguei pra ele. Talvez eu vou pro yard... Você tem que pegar um cartão de diesel ou eu vou pra casa. Ele falou assim, faz o que você quiser. Entendeu? Então eu tô aqui decidindo aqui, eu vou colocar no GPS agora, fazer as contas certinho. Quanto pro yard, quanto eu vou voltar depois, quanto pra cá, quanto eu vou subir depois pra Dallas, beleza? Nossa carga tá aí. Um abraço aí pra vocês, tamo junto. Bonito, né? A 10 só tá o tapete. A 10, rapaz. Pegou fogo aí também, parece, né? Queimado aí. Olha. Bonito demais, né, rapaz? Só o tapete. Não tem nem pedra, nem nada, nem uma pedrinha. Olha isso. Arizona e suas belezas, né? Lugar bonito, né, rapaz? Dragão. Dragão aqui no estado do Arizona. É bonito demais aqui, hein? Já estamos aproximando do estado do Novo México. Aí está a placa amarela. Welcome to New Mexico. Aí está ela, tá vendo aí, pessoal? Olha aí. Já trocou a hora, olha aí, ó. Olha aí, olha aí, olha ela aí. Já trocou o horário também. Perdemos 1 hora agora. É. E daqui até chegar em casa, perdemos mais 1 hora no estado do Texas. Bonito, né? Que
imagem, pessoal. Que imagem. Aô, Texas, é arrumado, sul. Estamos no Texas. 100 milhas já entramos no Texas. 100 milhas, falta mais 450 milhas para chegar em casa. Saída 99, ou seja, 99 milhas dentro do Texas. Bora, né? Bora que bora! Vamos rest area aí, área de descanso. A galera. Inspeção da imigração aí na frente. Aqui, pessoal, é a Serra Blanca. Dallas, 533 milhas. Essa casa que vocês estão vendo aqui, pessoal, é da imigração, é um presídio. Eles trazem pessoas pra cá, imigrantes também, eles trazem pra cá. Tá vendo aqui? Vamos ver se eu consigo pegar legal aqui. Ó, tem uma área de cavalo aqui, não, eles andam de cavalo, olha os ônibus deles aí, ó. Tá vendo aí, pessoal? Ó, os carros deles aí. Aqui é Sierra Blanca, no Texas. Negócio de imigração, né? Quando enche muito lá em El Paso, no presídio lá, eles trazem pra aqui, pessoal. Transporta pra cá de ônibus. Beleza? Informaçãozinha pra você. Tá mais ou menos umas 2 horas daqui a El Paso, né? É mais ou menos 2 horas de El Paso. Beleza? Olha essa carreta aí, pessoal. O caminhão casa. Você tá carregando carro. Passaporte Transport. Esse aí é a casa. Peterbilt ou é um Kenworth? Não sei. Vamos ver o Peterbilt. Não, Kenworth, meu amigo. Isso é um Kenworth. Caminhão de homem. Brincadeira, viu, pessoal? É porque eu gosto muito do Kenworth, sabe? É um caminhão que me chama muita atenção. Mas dá pra pegar ele, tá sujo, meu. Passa colado lá, né? O Oversight, e ele vem em cima da faixa. Meu vidro tá sujo. Ó, o GPSão tá aí, pessoal. Como você pra vocês, que eu tinha comprado. Hoje que eu vim usar ele, eu tava usando o outro. Eu tirei a bateria, né? Coloquei no outro, deu certo. Agora ele tá aí, ó. Chegando em San Antonio, Texas. Estamos aí há uma hora, menos um pouquinho menos de uma hora, 55 minutos. San Antonio, a cidade de Carville. Chegando aqui no Yard, pessoal, peguei o Yard por 2 dias, porque não vou deixar essa carga na rua, né? Então, pegamos aqui, que aqui tem câmeras, tem portão. Vamos entrar aqui, deixar o caminhão aqui até terça-feira. Eu saio, chego lá quarta noite. Lá no Tennessee pode rodar à noite com essa carga, né? À noite. Então vou sair daqui terça-feira, sei lá, meio-dia mais ou menos. Aqui, ó, entrada é aqui, ó. Não vem ninguém aí. Aqui é de boa. Terça-feira eu vou me pegar. Então, pessoal, eu tô aqui em casa. Eu queria mostrar pra vocês uma coisa que eu mandei fazer. O mexicano fez pra mim, na verdade, isso aqui. Eu vou falar pra vocês um pouco sobre isso aqui, esse e esse. Um mexicano fez, eu comprei o material e ele foi na internet e pesquisou como é que era a cidade de Porto Velho, a capital. Esse quadro foi feito em 2013, pessoal. Tá aqui, ó. Ó, Robert Garza, 2013.
Robert Garça, 2013. Robert Garça, 2013. Vamos lá, começar aqui. Aqui, pessoal, Porto Velho, tá vendo aqui, ó? Porto Velho, Rondônia. Quando começou Rondônia, ele achou isso aqui na internet. Detalhe, tá vendo? Ó, ele colocou até os passarinhos voando, tá vendo? Ó, passarinha voando e tal. Tá vendo? Ó, como é que era? Isso aqui é a capital de Rondônia, pessoal. A capital de Rondônia. Quando começou. Aí ele fez esse aqui, ó. O Brasil. É? Tá vendo? Ó, Pacífico, Atlântico. Tá vendo? Ó, colocou tudo certinho, ó. Guianas em cima aí. Tá vendo? Ficou legal. Ficou. Aqui, pessoal, é o Jaru. Quando começou, Jaru. Ai, tá o sol. Vamos ver se dá pra pegar aqui, ó. Aqui é a ponte do Rio Jaru, certo? Os carros passando. Aqui tem gente pescando aqui, tá vendo? Ó, gente pescando aqui embaixo, ó. Ó. Esse aqui tem muitos anos. Essa foto ele achou na internet e fez esse quadro pra mim. Olha o nome dele aqui, ó. Esse senhor já faleceu. Ele é um mexicano, ó. 2013. Eu pedi pra ele fazer esse aqui pra mim, ele fez. Né? Ele gostava de ficar pintando lá na garagem dele. É um senhor de idade. Ele tinha uma casinha assim. Ele era vizinho meu na outra casa que a gente morava. E aí eu falei pra ele. E ele falou, não, eu faço. Se você comprar todo o material, né? Que isso aqui é negócio que eles usam, formica, né? Que eles usam pra cozinha. Entendeu? Aí eu comprei todo o material e ele fez, tá vendo? Jaru tá aqui. Isso aqui é o Jaru, ó. A carreta da época, né? Jaru, Rondônia, passando em cima da ponte, pessoal, tá vendo? Ó. Tá guardado esses quadros. Já usei. Já coloquei na parede algumas vezes, já tirei, né? Tá vendo? Ficou certinho, ficou bonito, né? Ó, o Rio de Janeiro aqui, ó. Ó, Rio de Janeiro, São Paulo, a capital, né, do Brasil. Ó, Uruguai, Paraguai, Argentina, o Chile, a Bolívia, entendeu? Tudo certinho, Santiago ali embaixo. Tá vendo? Peru, Colômbia, Venezuela. Rondônia fica mais ou menos por aqui fora, pessoal. Ó, não, tá aqui, ó. Rondônia aqui, ó. A Bolívia, né? É isso mesmo. Que eu moro mais ou menos por aqui. Não, ó aqui. Eu moro aqui, né, Teixeira? Jaru, ó. Entrando aqui em Nova Mamoré por aqui afora, sai lá em Bolívia, tá vendo? Guiana, Suriname, France, Guiana, tá vendo? Porto Velho aí, ó. Mais uma vez pra vocês. Ficou legal, ficou, pessoal? Deixa nos comentários aí. Você acha que o mexicano trabalha bem? Já faleceu, né? Já tem uns... Fiquei sabendo, uns 6 anos que ele faleceu. Aí hoje eu resolvi tirar ali do trem que tá guardado lá dentro, pessoal. Não tem onde guardar. Esse aqui não, esse aqui tá na cozinha de casa, né? Esses dois aqui, fica só esse aqui que é muito grande. A nossa carguinha tá aí, pessoal. Acabei de lavar o caminhão, pessoal. Acabei de lavar, saí na pista. Vinha uma caçamba carregada de terra com água. E tava voando aquela nata, olha isso. Tinha acabado de lavar o caminhão. Olha isso. Sujou tudo. E ainda saí fora dele, porque eu tava... Quando eu vi que era ele que tava jogando essa água, né? Eu joguei pra esquerda e ultrapassei ele, mas ainda ficou sujo ainda, tá vendo? Estamos aqui saindo de Dallas, no Texas. Destino a Texarkana. Bora, bora, né? Rodar hoje um pouco, amanhã o dia inteiro, chegar lá amanhã à boca da noite, lá no Tennessee, na entrega, né? Estou aqui imaginando esse lowboy que vai na frente com 4 eixos atrás, pessoal, ele está usando só um, 3 levantados aí, ó. 3 eixos levantados, só está um rodando, e eu estou imaginando essa motoca dele ali, cara, é uma motinha bem pequenininha, olha aí os eixos dele, ó, tá vendo aí? Boa prancha, viu? Muito boa prancha. Nova. Ó, ela abre também, pessoal. A prancha dele abre, ó. Ela abre aqui, ó. Tá vendo aí? Muito boa prancha. Olha aí. Aham. Oh. O único erro da prancha dele é que ela é curtinha, fechada, né? Qualquer carga ele tem que abrir. Tá vendo? Agora eu tô imaginando aquela motoca dele ali, ó. Tá vendo ali, ó? Ali, ó. O cara sai do lowboy e anda na batinha dessa. Na pista. Deve ser até engraçado, né? Mas legal, a gente fica muito parado, né? Dá pra sair em algum lugar de motoca, né? Uma boa, equipamento bom aí, viu?
Pena que é muito curtinha ali a prancha dele, né? Qualquer carga que ele pegar acima de 24 ali, ó, qualquer máquina ele tem que abrir a prancha. É, moçada, chegamos aqui no negócio. Acho que esse barracão aqui vai entregar o negócio, não? Negócio de tecnologia, tá falando aqui. É num desses dois aqui, ó. Vou ver se aí dentro desse barracão aí. Deixa eu ver aqui. Que é isso? Não, acho que é aí dentro aí, ó. Dentro, loading aqui, não, o GPS tá falando que é aqui. Esse outro GPS aqui já deu que não sei o que, tem legal, possível a rota aqui ilegal, babá. Materiais explosivos, é por aqui, ó. Terminar, é aqui, ó. Acho que é aqui. Shipping and receiving. Shipping and receiving, não, ainda é aquela ali, ó. Vim aqui fazer o check-in. Os dois é igual a mesma coisa. Na rua não. E o cara daqui chamou no rádio que eu tava aqui. O cara, eu escutei, né? Porque no Viva Voz. O cara falou bem assim: uai, eu pensava que era amanhã, sexta-feira. Maria, cara. Fiquei dois dias em casa pra chegar aqui hoje pra descarregar, porque ela é pra marcado pra hoje. É nesse build aqui que vai descarregar. Ainda bem que eu ia entrar ali. Falei, não, vou voltar de ré e vou ficar lá, ó. Tô lá. Você tá doido? Diz que vai vir alguém aqui conversar comigo. Falou pra ficar aqui na estrada, vai mandar alguém aqui vir pra falar comigo. Mas toma aí ainda, né? Esse cara aqui da caminhonete vermelha, tava conversando com ele agora. E ele falou que tá vindo um crane, um guindaste aí, um sei lá que porra que é. Ops, falei o palavrão. Enfim, tá vendo alguém pra descarregar? E vai descarregar, só que ele não sabe aonde vai descarregar. Ele falou pra ficar aí mesmo, até chegar o cara, que aí ele vai vir me avisar onde é que vai descarregar. Enquanto isso, eu vou tirando as borrachinhas, né? Tirar todas as borrachinhas. Já guardo. Daí só fica só o strap. Beleza? Abraço aí pra vocês. Começar a trabalhar agora. É isso aí, pessoal. Já tirei um pouco dos trem, deixei dois strap, mais um que tá por baixo, né, da lona, e é isso aí, esperar o cara chegar, aí eu jogo lá pra dentro ou lá pro fundo, então vamos deixar assim agora. O mais difícil é as borrachinhas, um monte de borrachinha guardar, né, alguns strap, então já falta pouca coisa. Perdi uma bandeira aqui, pessoal. Essa bandeirinha aqui, ela tem um pino aqui que engancha, sabe, a bandeirinha, que ela fica assim, né. E aí esse pino, ele acabou a trava que tem aqui, ela saiu. Puf. Sabe quanto custa uma bandeirinha dessa? Uma dessa, desse modelo aqui, né? Ela vem com todo esse ferro aqui. $48 essa bandeirinha. E só acha no Stroke World, né? Aqueles, no Petro, no TA, aqueles, nos grandão, nos pequenos não tem não. E eu não gosto da outra aqui, você coloca ela aqui, ó. Você atravessa ela aqui, né? Um pau, um pedaço de madeira, ela fica assim. Acho feio demais. Ah, e é a segunda vez que eu perdi isso aí. Eu já comprei uma vez e agora comprei de novo. Agora vou passar no Petro. Por enquanto vou trabalhar assim, né? Com um pedaço de madeira ali. Do jeito que eu não gosto. Chuva, cuidado, chuva. Cê tá doido. Mas é isso aí. Esperar o pessoal agora chegar aí, né? Aí nós derruba essa lona. Guarda, descarrega esse trem. O dia inteiro enrolado hoje, né, pessoal? O dia inteiro. Um abraço. É isso aí, pessoal. Já estamos vazios aí, ó. Não deu pra mostrar, né, pessoal? Um barulhão. Umas máquinas lá, um barulhão. E chuva e a lona tudo melecada. E eu guardando as coisas aí, as descarregou rapidão. Entendeu? Mas é isso aí. Nós estávamos aqui, né? Nós chegamos no pai da manhã aí, ó. Eu entrei de ré aqui. E lá dentro do barracão lá, ó. Dá pra ver lá? Só encostei a máquina, chegou, tirou. E é isso aí, você viu, eu mostrei um pouquinho, né, eu parei de guardar as coisas uns 5 segundos pra gravar, né, um pedacinho ali pra vocês verem. É isso aí, ó, eu vim nessa companhia aqui, ó, Recibe, aqui fala que é só metal, né, ferro, e
fala que é. Por isso que eu tive lá embaixo, né? Porque lá fala que vai direto, tá vendo? Chip in receive, vai direto. Metal receiving aqui. Entendeu? Por isso que eu fui direto lá na parte da manhã, aí anuei. É uma empresa só, aí eu fiquei aí, tirei um pouco das coisas. E é isso aí, ó. Tamo vazio agora, todo lambrecado, cara. Olha isso. Ah! Você tá doido? Mas então tá bom, pessoal. Um abraço aí pra vocês. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. O vídeo ficou bem bacana, ficou bem legal. Bastante coisa bonita pra vocês na estrada. Passei em casa, fiquei em casa 2 dias. Hoje é quinta-feira pra mim, agora são 10 e pouco, 10 e meia, eu acho. Tava no logbook ali, estamos 3 horas. Esperando aqui pra descarregar e esperando o pessoal chegar e tal. Mas tá bom. Tá dando padrão. Então é isso aí. Se inscreve no canal, deixa um like, deixa nos comentários. O que eu quero é viajar. Um abraço.